Roda VT. Oi, meu nome é Maria Laura, eu tenho 8 anos e hoje eu vou ensinar a fazer negrinho de micro-ondas. Primeiro você bota o leite condensado todo. Depois 6 colheres de Nescau. Depois mexe, bem mexido. Depois para fazer muito depois para não fazer muita meleca, bota no micro-ondas por 7 minutos.